Fique rico ou morra tentando na porra do Badu Badu. Então, guerreiro de ferro, Pajé, pega a vigília, não vai, porque você
precisar, se eu for lá no próprio sangue, assim será. Só que se me tem que cortar os pés de meus pés. Um forte abraço, Cero Leal. Racionais ama vocês. O corpo só. Uou, cara! Muita luta. A luta pela vida. A vida pela de vocês. Mais, moleque. Luta, se feliz. Mandou bem, moleque. Esse cara é rápido. Lançada forte, é delícia. Forte abraço.